Fala, meus amigos. E aí, tudo bem? Tudo certo com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem mesmo. Chega aí, sejam bem-vindos aqui ao canal Parada Hits. Eu sou Marcelo Paulista, vai aparecer aqui, ó. 1985, cara, chegamos ao auge, ao topo, né? Ali, 1985, o vulcão da música tava no ápice ali, tava em erupção total. A fábrica da música, em 85, tava com a produção acelerada, né? E não foi fácil selecionar as 100 melhores músicas de 1985, porque teve música pra caramba, né? E eu fiz também a playlist, tá bom? Com as 100 melhores músicas de 85, para você ouvir aí no seu computador, no seu celular, para você baixar, para você fazer o que você quiser, tá bom? Vou deixar o link da playlist aqui na descrição desse vídeo. É só você entrar ali, você dá um like ali na Rádio Parada Hits para dar aquela força, né? E aparece ali as playlists para você. Tem playlist no Tidal, no Spotify, no YouTube, tá bom? E falando na Rádio Parada Hits, pessoal, a Rádio Parada Hits tá um sucesso, tá bom? Entra lá, ó, radioparadahits.com e deixa a rádio tocando aí na sua casa, no seu trabalho, no seu carro, onde você estiver. É só musicão o dia inteiro, tá? Radioparadahits.com, entra lá que você vai gostar, tá bom? Então vamos lá. Vamos lá para 1985 relembrar as 100 melhores músicas que estavam fazendo sucesso naquele ano. Vamos lá. Parada Hits, só as melhores músicas. Desses traiçoeiros pela primeira vez. Um livro que mostra todas as músicas que fizeram sucesso nos anos 60, 70, 80 e 90. Todas as músicas. Este é um livro digital em PDF que você baixa no seu celular ou computador e ele te mostra todas as músicas que fizeram sucesso na década, ano por ano. Todas as músicas que fizeram sucesso de 1960 a 2000 estão reunidas nesses e-books. E mais, você pode ouvir a música que você quiser, dando um toque no nome da música. Só o canal Parada Hits conseguiu reunir esse registro completo, com todas as músicas que foram sucesso nos anos 60, 70, 80 e 90. Compre o seu e-book agora digitando abre.ai/guia-musical ou acesse o link na descrição desse vídeo. Eram 3:30. Must be talking to an angel. Oh, to the beat of the rhythm of the night. Dancing
I need you. Oh girl, how I don't close your eyes tonight. Mas eu já tenho uma pequena que eu vou te contar. I need somebody like you.
velhos da meia-noite que voam longe, que você nunca, não sabe nunca.